Ainda na BR 116, só que dessa vez em Alpercata, um acidente entre uma carreta e um carro de passeio foi registrado na noite dessa segunda-feira. Os veículos seguiam no sentido contrário, né? O motorista ficou preso às ferragens e foi socorrido ao hospital. Vamos dar uma olhada aqui na reportagem pode balançar. Com o impacto da batida, uma das portas do carro se arrancou e parou no canto da rodovia. O veículo ficou com a parte da frente completamente destruída após bater contra uma carreta. O motorista, de 49 anos, ficou preso às ferragens e foi retirado pelos militares do Corpo de Bombeiros. O condutor da carreta, de 38 anos, contou como tudo aconteceu. Estava subindo, subindo, ele estava descendo no sentido, quem vai para a pargata. Ele desviou, desviou de um carro que estava na frente dele, de um do nada, e jogou na frente da carreta. Eu joguei a carreta na, na lateral, para eles não de frente, eles acabaram colidindo aí na lateral. O motorista tentou desviar? Ele tentou desviar. No que ele, no que ele tentou desviar, ele colidiu, na, colidiu na, atrás, na, na lateral da minha carreta. Uma equipe do SAMU realizou os primeiros atendimentos ao motorista ferido ainda na pista. Ele foi colocado numa prancha e, em seguida, dentro da ambulância. Além dele, a esposa dele sofreu ferimentos leves. O casal foi encaminhado ao hospital de Governador Valadares. Já o motorista da carreta não ficou ferido. O acidente foi entre uma carreta e um carro de passeio. A carreta saiu de Aracaju, capital do Sergipe, com destino ao estado de São Paulo. Já o carro seguia sentido a Governador Valadares e era ocupado por duas pessoas. Bombeiros chegou no local, fizemos a retirada das vítimas, né, avaliação. Todas com ferimento, uma com ferimento bem significativo na perna esquerda, no fêmur. E passamos essa vítima para a USA, do SAMU, que vão conduzir as mesmas para o hospital. E aguardando a chegada da Polícia Federal para tomar as demais providências. A Polícia Militar esteve no local do acidente para dar apoio. Por causa do ocorrido. O trânsito ficou lento e funcionou em meia pista. As circunstâncias que causaram a batida serão apuradas pelas autoridades policiais. Que pancada forte, né? Obrigado, Miguel.